Cotor. Segundo round. Luta Zezinho. São amadores ainda, hein? Primeira luta. Cadê a torcida do Zezinho? Cadê a torcida do Richard? Pura! Vamos gritar logo! Bora, galera! Que lutão, galera! Cadê a torcida? Vamos incentivar!
luta. Agora que os juízes vão somar a luta, gente, acabou de chegar aqui o maior mestre de taekwondo, do Brasil, que trouxe praticamente. Thank you.